E aí, parceiro, como é que tu tá? Deus te abençoe, quando essa te encontrar, tenho tanto pra falar, explicar o que acontece, então tá tudo bem, com seu pivete, me lembro do tempo da escola, pensa que tempo da hora, na laje eu soltava uma pipa na rua, jogava uma bola, mas eu tô firmão, eu tô tranquilo, eu tô contigo até o final, o ser humano é falho, então não se sinta tão mal, corpo alcança, sua mente acredita, então fica firme, lembra que a sua família tá de fora. Esperando sua volta. Corpo alcança, sua mente acredita. Então fica firmão, lembra que a sua família tá de fora. Esperando sua volta. Às vezes nosso coração está agitado, mas Deus faz um silêncio da... Na verdade ele está dizendo: calma filho, eu já tenho tudo planejado. Parceiro, como é que tu tá? Deus te abençoe, quando essa te encontrar, tenho tanto pra falar, explicar o que acontece, então tá tudo bem, com seu pivete, me lembro do tempo da escola, pensa que tempo da hora, na laje eu soltava uma pipa na rua, jogava uma bola, mas eu tô firmão, eu tô tranquilo, eu tô contigo até o final, o ser humano é falho, então não se sinta tão mal, corpo alcança, sua mente acredita, então fica firmão, lembra que a sua família tá de fora. Esperando sua volta. Corpo alcança, sua mente acredita. Então fica firmão, lembra que a sua família tá de fora. Esperando sua volta. Às vezes nosso coração está agitado, mas Deus faz um silêncio da... Na verdade ele está dizendo: